boto, rapaziada. Fechou? Mas aqui, ó, aqui que tá fora, aqui, ó. Mas aqui fica tomando azul. É, eles estão rodando aí, então porque caso o granão fica batendo aqui. Vai tirar foto? Na cara do gol, pai. Abraça ele lá. Não vai pra você não. Quer fazer o vídeo mesmo? Hã? Quer fazer o vídeo mesmo? Tentando tirar também sozinho? Não, filho, pode que deve encostar, mano. É, era pra dar trabalho mesmo, pô. Não, imagina. É questão de ser não. Pode encostar, só pra ficar gravando. Encosta aí, nós. Vou pegar o de 30 hoje, né, filho? De quê? De quê? É, bota lá ou quer fazer aqui mesmo? Quer que tire foto? Oi? Pode ser, filho. Claro. Cuidado aí, cara. Se ele fechar a boca aí, é verdade. Aí já, primo. Não, filho, eu já tô encostando. De boa, pode concentrar aí pra você. Amor. Fica aqui que eu ajudo ele. Pequeno, filho, dá pra passar aí, pegar o passaguaio. Ah, então vai lá. Vai lá.
Pode pegar esse redondo aqui, amiga. Eu passo aqui que é pequenininho, filho. Pode ser pena, só pode deixar aqui. Deixa aqui, não precisa nem se montar não. Pequeno, filho. Quer que eu passo aqui? Quando eu pegar aqui? Pode eu tiro. Tá direitinho? É, tá direitinho. Os menores são os mais briguentos. Aí aqui tá raro. Aí tira e cansado, não dá trabalho pra ele. Os menores é que briga, mas dá mais trabalho. Eita, senhor Jorge. É, dá uns 8 quilos. Obrigado, tia. Obrigado, tá? Obrigado, pescador. O tempo da pescadora aí é caro, fica. Já tudo, né? Quer tirar foto, filho? Não, primo, tá no vídeo. Aqui, ó, eu faço. Tá filmando aí? É, tá. Rapaziada. Chama no bagulho, rapaz. Chama. Aí, rapaziada. Top, rapaziada. Se inscreva aí no canal, galera. Fechei, primo. Oi? Fechei. É, bateu. Se não ser vergonha, vê se vai sair. Puxou amarelão. Nossa. Bonito, hein? Pranchou. Tá, bichinho.
bonito, né? Vamos tirar ele. Demorou, mas Tem que entrar, né, pô? fez a mãe, hein? O outro não é filho de Deus também, né? Todo mundo é filho de Deus. Presta. Esse passa agora, triângulo é só. Sabe? É melhor, né? Entra logo. Desse jeito assim, ó. Tem que vir bem certinho. Se ele não vier. Agora não. Onde agora não. Segura um pouco aí. Se você fundar, sube até a garganta. Bonito esse aqui, né? É bonito. Parece que tá rasa aí, né? E primo? Tá no saco. Aí, ó. Aqui? É, pode ser ali. Valeu muito. E ó. Agora. É o bruto, né, primo? Você aperta aí a vida, primo. Tá bom, filho. Aí, rapaziada. Hã? Não, tá no pino, primo. Escapou, danado. Ô, acabou? Escapou. Mas foi bem assim. Tá valendo, né, primo? Já deu uma emoção já.